Boa noite. Meu nome é Maria Paula e eu gostaria de dizer que esses candidatos que estão por aí prometem muito, mas não têm programa. Enquanto que eu e os meus companheiros de partido temos um programa. Está no ar, Caceta e Planeta Urgente. Ouviu porque tinha um sujeito enorme na sua frente. Ao que tudo indica, as eleições deste ano, mais uma vez, serão decididas pelo enorme contingente de eleitores indecisos. Para falar sobre esse assunto, estamos aqui com o presidente do Sindicato dos Indecisos, senhor Zé José. E afinal, seu Zé José, o que vocês já decidiram? Bem, nós queremos, quer dizer, a gente ainda não decidiu se quer ou não quer. Mas assim que a gente decidir, a gente deve convocar uma reunião da nossa categoria, só falta decidir a data, hora e o local. E qual é a principal reivindicação dos indecisos? Bem, nós gostaríamos, quer dizer, nós achamos que gostaríamos que os candidatos se posicionassem sobre a questão do programa Você Decide. Porque é um absurdo que só tenham duas opções, sim ou não. Quer dizer, isso é muito careta, podia ter opções como, quem sabe, talvez, não tenho a menor ideia. Rolou um cafezinho aqui. Açúcar ou adoçante, hein? Açúcar, adoçante ou... Então, água. Um gás ou sem gás, hein? Não vou querer nada não, obrigado. Tô servido. Elvis não morreu. Ele está aqui se revirando no túmulo depois que soube que sua filha se casou com Michael Jackson. Elvis, é verdade que você ficou chateado com o enlace matrimonial. É, seu caceta, é muito duro. Eu não sabia que tinha uma filha lésbica. Love me! Impressionante. O grande agito do mês foi a reedição do Festival de Woodstock, onde hippies de todas as idades se encontraram para celebrar a... Ah, eu tô viajandona, é demais! Quer dizer então que pra senhora não tem esse negócio de idade, é só uma coisa que está na cabeça das pessoas? É, deve ser, meu filho. Agora, por favor, sai de cima dos meus peitos, você tá pisando. Desculpa, foi mal. Devido à violência no Rio de Janeiro, o exército subiu o morro atrás dos bandidos que infernizam a vida do carioca. Mas, infelizmente, os traficantes avisaram que o exército estava chegando e a polícia carioca conseguiu fugir a tempo. Durante a campanha eleitoral na cidade de Brasília, políticos corruptos fazem de tudo para continuar deitando e rolando no mar de lama. E já mandaram avisar, candidato limpo eles derrubam mesmo. Entusiasmado com o sucesso do Partido dos Tucanos, as araras resolveram entrar na política e fundar um partido próprio. De olho na prefeitura de Araraquara, as multicoloridas aves bicudas partiram para um corpo a corpo com o seu eleitorado. Arara, meu nome é Arara. A maior surpresa da corrida presidencial tem sido, sem dúvida nenhuma, o altíssimo nível dos debates. E o encontro desta noite, promovido pelas organizações Caceta e Planeta, não está sendo diferente. Tudo transcorrendo na maior educação, na maior cordialidade, um mimo. Eu queria registrar aqui que acho todos os candidatos excelentes, todos pessoas da mais alta categoria. Vossa Excelência, me permite uma parte. Vossa Excelência é que é uma catedral de saber, uma cabeça privilegiada. Eu não posso deixar de ressaltar a elegância dos meus oponentes. Todos homens de belíssima estampa, usando ternos belíssimos também. Que isso? São seus olhos? Não, o senhor também é um gato. O filme que você vai ver agora não tem o King Kong, mas todo mundo teve que pagar o maior mico. Cansados de trabalhar muito, ganhar pouco e nunca comer ninguém na televisão, nossos repórteres foram pra Hollywood tentar a sorte no cinema americano. E vamos logo antes que eles acabem queimando o filme. Caceta e Planeta apresenta... Enrolando em Hollywood. Basta um telefonema. Se bem
chegado e o Bambi é sapatão. Madonna, Julia Roberts e Mercedes Pinti. Eu estou em Hollywood, mas não vou comer ninguém. Luiz, câmera, pagação. O Brasil estava ficando pequeno demais para cacete e planeta. A Globo estava ficando pequena demais para cacete e planeta. O nosso salário estava ficando pequeno demais para a gente. Para nós só havia uma saída. Vir para Hollywood, a terra do cinema. E provar para o mundo que nós não somos apenas rostinhos horrorosos. Do you know me? No. No. No? Você não me conhece? Não, I am a big star, eu sou um grande astro da televisão brasileira. Global TV, Brazilian TV. I am a big star in Brazil. Ah, big star! Ah, você também é da família Big Star? Yeah. Eu sei dançar, I dancing, I sing. You... Eu sei sapatear, I sapatated. Eu canto, eu danço, eu represento. To be or not to be, that is the question. E faço isso tudo ao mesmo tempo, minha filha. I'm a big star in Brazil. Eu sou um grande astro da TV brasileira. Posso te dar um autógrafo com a minha foto? What's your name? Paul. Frank. Frank. Para o Mutt, com um abraço do Reinaldo. O Itamar do Caceta e Planeta. Agora toma e não mexe mais o saco, tá? Esses caras são fogo, vivem me pedindo autógrafo, pô. What's your name? Tânia. Tânia? Gina. Gina? Para a Alice, como lembrança da nossa noite de amor. Agora toma aí. Agora esquece, sai da minha vida, porque isso aí foi só uma noite, entendeu? E esse filho aí não é meu. Oh. Pô, parece que não vai ser fácil, rapaz. Pra entrar no mundo do cinema, a gente vai ter que começar de baixo. Mas olha só, todos os grandes astros do cinema começaram de baixo. Frank Sinatra, Ed Murphy, Liza Minnelli, todos eles começaram como pedreiros e fizeram essa calçada aqui em Hollywood. Pô, mas fizeram um trabalho porco danado, ó, só cheio de marca de mão, rapaz. Olha, aproveita que não tem ninguém olhando. Vamos deixar logo a nossa marca aqui na calçada da fama. Vamos lá. Pô, maneiro aí. Demais, hein? Aqui é Muscle Beach, a praia dos músculos. É aqui que vem treinar todo mundo que quer ser o próximo Stallone ou o próximo Schwarzenegger. Porque para emplacar no cinema, você tem que estar com tudo em cima e principalmente ter um corpinho shapeado e definido. O meu já tá definido. Eu defini que vai ser essa porcaria mesmo. What's the most beautiful part of your body? Qual é a parte do seu corpo que você acha mais fotogênica? I'd have to say the abdominal area. Rapaz, o tamanho do cara, rapaz. You want me to turn around? No? Você acha que o público gosta dos atores? Tamanho do negão, meu. Rapaz, você tá dizendo que ele vai te dar uma bifa, rapaz. Eu acho... Agora eu quero mais um cacete. Quem é o mais gato, Schwarzenegger ou Van Damme? Schwarzenegger. Schwarzenegger. Mas o Van Damme também é legal, né? Melody. Tenho que confessar que esse cara é um gato, realmente. Stallone! Stallone! Hey, baby! Darling Banner, Sylvester Stallone! Essa preocupação com o corpo não seria uma forma de compensar alguma coisa pequena que você tem? Ô, rapaz, o cara vai chamar a turma dele, vai chamar a turma dele, vai baixar a porrada, né? Vambora, vambora! Estamos aqui em Beverly Hills, o lugar onde moram todos os grandes artistas. Ali é a casa do Clark Gable e ali é a casa do Charlie Chaplin. Ali atrás, ó, é a casa do Tarcísio Meira e ali é a casa do Costinha. E aqui é a casa do famoso cachorro Beethoven. Ele deve estar ensaiando. Ih, olha só quem tá ali. É o Homem Invisível, rapaz. Não acredito, rapaz. O Homem Invisível é meu ídolo. Homem Invisível! Homem Invisível, me dá um autógrafo! Olha só, esses caras passam pela gente e fingem que não vê. O neguinho de Hollywood é besta pra cacete. Com medo do assédio dos fãs e do imposto de renda, os artistas vivem escondidos dentro de suas mansões. A única maneira de tentar conhecer melhor a vida do seu artista favorito é fuçar a lata de lixo dele, como se você fosse um vira-lata. E olha só, olha só. Catálogo telefônico rasgado, armamento pesado. Isso deve ser a casa do Rambo, hein?
É mesmo, olha só. Tem até um vietnamita fuzilado aqui dentro. Ah, que doido. Esse é o lixo da Madonna. Pelo lixo da Madonna, dá pra gente ver que a popstar, além de ser muito gulosa, é vegetariana. Epa, uma mandioca. Essa deve ter vindo do Brasil, hein? Estamos nos aproximando agora do lixo da maravilhosa louraça Sharon Stone. Vamos ver o que tem aqui. Ih, rapaz, olha só o que tá aqui. É o último marido da Sharon Stone. Rapaz, o homem tá um caco aí, não serve pra mais nada. Essa mulher é fogo, rapaz, só joga fora o bagaço. Uma das figuras mais típicas aqui de Hollywood é essa aqui, o caçador de talentos. E aí, meu amigo, caçou algum talento hoje? Ih, seu cacete, o negócio hoje aqui tá muito fraco. Até agora só consegui caçar duas crianças prodígio, uma atriz pornô e um sapateador. E galã macho, conseguiu pegar algum, não? Galã macho? É ruim, hein? Galã macho é um bicho em extinção. Olha lá o engolidor de espada, vem comigo. Pega, pega, pega! Aqui em Hollywood viveram milhares de mitos. Gente como James Dean, Marilyn Monroe, Humphrey Bogart e Clark Gable. Mas nenhum mito americano se compara ao grande, ao enorme Elvis Presley. Mesmo depois de morto e enterrado, seus fãs ainda acham que ele anda por aí. Segundo informações do FBI, Elvis foi visto nesta lanchonete, onde comeu 15 rosquinhas. Mais tarde, Elvis teria entrado neste lugar para fazer um lanchinho rápido. Aqui, Elvis comeu 18 cachorros quentes e 13 milkshakes de chocolate. Pouco depois, na hora do almoço, Elvis foi visto nesta lanchonete, onde comeu 40 hambúrgueres e tomou 47 litros de laranjada. E a última informação que nós recebemos é que Elvis estaria aqui, nesta pizzaria, onde teria entrado para fazer uma boquinha. Ih, é ele, Elvis. Elvis está vivo, pessoal. Elvis não morreu. Seu caceta, mas eu comi demais, tô passando meio mal. Ah, enfia o dedo na garganta. Se coubesse o dedo, eu comi uma banana, rapaz. Querido, vamos embora. O nosso avião já está partindo. Eu não posso ir com você. Finalmente consegui minha grande chance em Hollywood. Eu sei que o nosso amor é grande, mas as minhas dívidas são maiores. Oh, querido, você vai fazer um filme? É, vou fazer uma ponta na superprodução O Jumento Insaciável. Uma ponta? Num filme pornô? Mas, infelizmente, não vai dar pra mostrar a ponta neste horário. Adeus. Goodbye. Ok, Sam. Toque agora aquela velha canção. O chefe da polícia pelo telefone mandou me avisar. Puxa, Sam, não precisava ser tão velha assim, né? Em Caceta, segunda edição, as notícias do mês que você não viu, porque ficou o tempo todo comentando como a Cláudia Abreu tá gostosinha. E continuamos aqui ao vivo com mais um flash do sensacional debate dos presidenciáveis promovido pelas organizações Caceta e Planeta. E agora o candidato Leonel Brizoca até... segundos é um tempo que, se bem utilizado, é mais do que suficiente para concatenar um raciocínio e expor aqui as minhas ideias nesse tempo que foi tão generosamente me concedido. Seu tempo acabou, agora o candidato Luiz Inácio Lula com Brócolis da Silva terá direito à réplica. Muito obrigado. Já que eu tenho direito, eu queria uma réplica da Copa do Mundo. Porque eu faço coleção e eu já tenho uma réplica do Corcovado e uma réplica da Estátua da Liberdade. Mas a Copa do Mundo eu ainda não tenho. O bicho tá pegando aqui em Cuba. A crise tá braba. E milhares de cubanos que não aguentam mais passar tanto perrengue, ó, estão se mandando da ilha. E olha só quem tá aqui. É ele, Fidel. E aí, Fidel, tudo bem? É fantástico. Não, é pro Caceta e Planeta. Fidel, onde é que Cuba vai parar? Cuba, já não sei. Mas se o vento ajudar, eu vou parar lá em Miami. Se Deus quiser.
O fato policial mais importante do mês foi a prisão do super terrorista Carlos O Sacal, o terrorista mais chato do mundo. O homem é um terror. Como vocês podem ver, ele mesmo algemado continua muito perigoso. Comandante, uma palavrinha aqui, por favor, comandante, comandante. Vê cá, esse aí já tá guardado, né? Esse vai pegar prisão perpétua na França, né? Que prisão perpétua, rapaz? Tá maluco? A gente vai ficar com esse pentelho o resto da vida? A gente vai deportar ele pra Guatemala sem alça. Chato, rapaz. Ao contrário da década de 60, quando ficou lotado de hippies vagabundos que não queriam nada com o trabalho, o novo festival de Woodstock estava cheio de gente querendo faturar um troco. E essas duas aí acabaram até arrumando um bico. Um não. Dois. Depois de engravidar a formiguinha Tanajura, o elefante Dumbo fugiu do circo com medo do pai da moça, que queria obrigar o coitado do paquiderme a casar de qualquer maneira com sua filha. Indignadas com a prefeitura do Rio de Janeiro, que proibiu seus maridos de armarem a barraca, as mulheres dos camelôs entraram no cacete, mas loucas de desejo, pediram para os policiais não baixarem o pau. Estamos acompanhando o economista Edivar Caixa, que está detectando alguns problemas na elaboração da cesta básica. O que é que está pegando, professor Edivar? Veja bem, nós percebemos que o governo esqueceu de incluir na cesta básica alguns itens de primeira necessidade. Eles colocaram feijão, sabão, óleo, arroz, mas esqueceram de colocar alguns gêneros de primeira necessidade, como, por exemplo, o telefone da Vera Fischer, uma camisa autografada do Romário e a revista Caceta e Planeta. Como é que uma família pode sobreviver sem isso? Realmente é um absurdo. Tribunal Caceta e Planeta Eleitoral. Meu nome é Adamastor. Sou muito conhecido na minha comunidade. Minha mulher já deu para o leiteiro, para o padeiro, para o encanador e para a torcida do Flamengo. Se eu for para Brasília, ela vai dar para você também. Vote em mim, Adamastor, o popular corno de Inhaúma. Todo mundo fala mal do bandido, todo mundo persegue a nossa categoria, menos a polícia. Você que é homicida, ladrão, estuprador, vote Coisa Ruim de Alvarenga, número 171. Bandido vota em bandido. Gente que rala. Cansado da violência nas grandes cidades, Macedônio Araripe resolveu tentar a vida no interior e foi a pé para o Acre. Finalmente, seu Macedônio estava num lugar que não tinha violência, não tinha ladrão, não tinha assassino, não tinha ninguém. Para sobreviver, o seu Macedônio resolveu pegar suas economias e começou a fabricar compota caseira. A minha compota era um sucesso, só tinha um problema. Aqui não tinha ninguém para comprar. Aí eu tive uma ideia. E se eu comprasse e comesse toda a minha produção? A ideia deu certo. Quanto mais o seu Macedônio comia compota, mais ele tinha que aumentar a sua produção. O negócio cresceu. Cresceu tanto que quase explodiu. O meu negócio está indo muito bem, mas eu agora estou pensando em diversificar a minha produção. De preferência, eu vou fabricar alguma coisa salgada, porque eu já estou enjoado. 25 anos comendo essa compota é demais, né? Macedônio Araripe. É gente que rala. A moda hoje em dia muda tão rápido que a gente não sabe nem mais direito o que tem dentro do armário. Mas pra andar na moda vale a pena qualquer sacrifício, mesmo que aquelas pessoas invejosas insistam em te chamar do esquisitão do segundo andar, a boneca do 1002 ou boiola casado com aquela gostosona. Ah, amor, você não vai sair assim, né? Ué, assim como? Com a minha cueca. Essa moda pega. Moda é igual resfriado, pega à toa. É só um cara aparecer na TV vestindo qualquer absurdo que logo depois tá todo mundo usando a mesma roupa. Pô, maneira essa roupa, hein? Pô, gostou, cara? Gostei, achei a tua cara aí. Bonita, chocante, radical. Não, horrorosa, né? E é o cara aí. A roupa desnuda o eu profundo sublimado da pessoa que a usa. Por exemplo, os homens de brinco na orelha usam este fetiche para esconder aquilo que eles têm realmente pendurado, a gravata. Quem gosta de beleza interior é decorador ou gastroenterologista. Mas é aqui, no glamuroso mundo da moda, que essas mulheres maravilhosas mostram que não é só militar que gosta de desfile e que passarela não é coisa só para atravessar a marginal do Tietê.
Você acha que quando a modelo é bonita, alguém realmente presta atenção nas roupas? Deveria. Você acha que quem viu esse desfile com você prestou atenção na roupa? Você não prestaria atenção na roupa? Não, prestei atenção mais nas modelos. A top model que não se cuida pode virar uma top, top model. Top, top gorda. Sabe qual é o último grito da moda? Sei. Esse é o grito, é o sussurro da moda. Você não acha que as modelos deveriam ser feias pra valorizar mais as roupas? Imagina! E as mulheres que vêm aqui assistir, você acha que elas vêm realmente assistir as roupas ou vêm procurar defeito nas modelos? Sempre vem olhando defeito. Não vem procurar uma celulite no dedo mindinho da modelo? Tinha no nariz. Já vem tria gritando. Ela tem também. Gritando? Como é que as trias gritam? Tira-me daqui! Tira-me daqui! Mas tem gente que quer ser diferente, quer criar o seu próprio estilo, quer bolar a sua roupa. Olha só esse rapaz, que coisa linda, com uma composição diferente, com uma coisa desestruturada, meio pós-punk, grunge, urbano. Meu amigo, foi você mesmo que bolou esse modelito? Modelito o quê, meu irmão? Foi atropelado ali fora, rapaz. Eu, hein? Segundo as novas correntes da psicanálise, as mulheres que andam de sapatos pesados ou botina sofrem nitidamente de um grave processo de inveja do tênis. Você que é um grande estilista, você acha que se eu fosse numa festa de traje a rigor, eu devo usar uma camisinha social? Não uma, duas. Pode cair bem você. Depende do tamanho, né, meu bem, que eu não conheço o tamanho. Cada ocasião exige uma roupa diferente. Por exemplo, pra sair à noite, você gosta de mulher de preto? Não, de repente o preto me dá uma boa porrada. Depende, a sua tá disponível? Não, meu irmão, a minha tá fora. Vai ter que procurar do Pelé. Você que manja, o que, que eu devo usar pra ficar bacana? Ele deve nascer de novo. Procurava Pitangui. Você tá muito chique. Então me dê bem. Tô bem? Eu tô bem tá assim? Muito elegante. Muito tô bacana, né? Eu acho um luxo. Não tem esse Maurício Matar, que é muito uma coisa assim, meio Barbie, uma coisa plastificada, entendeu? Sei, sei. Você é muito mais original. Você gosta assim de uma beleza mais rústica, né? Mais original, digamos. Original. Totalmente. Tão original que chega a ser feia. Não, eu te acho feio, te acho até uma gracinha, entendeu? Ó o cara aí, eu, hein? Para estar na moda, a mulher tem que cuidar dos mínimos detalhes. E um grande problema que nós, mulheres de estilo, enfrentamos é comprar uma boa roupa de baixo. Vambora, meu amor. Aqui não tem nenhuma roupa de baixo que sirva. Ah, Pititucho, também é um saco fazer compra pra você, né? Oi, gente, meu nome é Brutus Bulcão, sou estilista contratado especialmente por Cacete e Planeta para apresentar minha coleção Outono e Inverno para o próximo verão. A minha moda é uma moda basicamente fashion, voltada para o povão popular, que não é por ser brega que a nossa gentalha precisa ser mal vestida, não é mesmo? Já foi o tempo em que o ladrão assustava as pessoas com suas roupas cafonas e mal acabadas. O ladrão moderno precisa cuidar do seu visual, que a qualquer momento ele pode estar num pôster de procura ou na primeira página do jornal. E não pode ficar mal na foto. Reparem bem no detalhe do strass no 38ão. Olhem só o novo modelo dos meninos de rua. Aproveitei um material muito usado por essas crianças, que é o cobertor. Mas chega daquela coisa cafona de cobertor no pescoço. Tá todo mundo de saco cheio, na coisa demodê, ultrapassado. Também estamos usando uma nova flanelinha, dessa vez feita em seda pura da China. Eu tenho certeza que com um lenço desse carésimo, chiquérrimo, as pessoas não vão se negar de dar um trocado e uma merreca pra esses garotos. Eu mesmo tenho uns três garotos desses lá em casa e não nego nada pra eles. Plantão da eleição. Aqui na quinta zona eleitoral está acontecendo uma tremenda zona. Mas a polícia já foi acionada para resolver essa questão. Daqui, Tenente Rochinha, o que está havendo, hein? Positivo operante. Nós recebemos a denúncia que um candidato tarado estaria fazendo propostas indecorosas ao eleitorado feminino. Omelete ali, omelete ali! Omelete aqui! Olha o cap... Que é isso? Peraí, ô candidato. O que que tá pegando? Infelizmente, por enquanto, ninguém está pegando nada. Isso é uma arbitrariedade. Eu só vim aqui para fazer um corpo a corpo com o meu eleitorado feminino. Se pintar também uma boca de urna, tá valendo. Aí, guarda esse safado, recolhe esse safado, bota na caçapa esse cara. Era isso. Tenente Rochinha, por favor, eu quero o que que vai acontecer com esse candidato. Bom, ele vai ser autuado, né? E nós vamos averiguar se ele estava fazendo campanha pro Esperidião ou pro Enéas, porque assim de relance só deu pra ver que tinha careca no meio. Thank you.
Planeta em Caceta, terceira edição. As notícias do mês que você não viu porque estava sem o menor saco para esse negócio de notícia. E parece que a coisa agora vai ficar quente aqui no primeiro debate de presidenciáveis promovido pelas organizações Caceta e Planeta. O candidato Fernando Henrique Cardoso vai responder às acusações de que para ganhar as eleições ele está fazendo aliança até com o diabo. Vocês têm que entender que se Beuzebu teve uma atuação, digamos, condenável no passado, hoje o capeta evoluiu muito nas suas posições políticas e pode até ser considerado um nome muito útil na produção de energia, na geração de calor, nesses assuntos, o tinhoso é o diabo. Mal tinha se apresentado ao Barcelona e o tetracampeão Romário já está de volta ao Brasil. E aí, Romário, você veio fazer o que aqui? Sabe o que é, seu cacete? Eu joguei tanto futebol ali nas férias que fiquei mortão. Aí resolvi tirar férias para descansar das férias. Mas escuta aqui, quando é que você volta definitivamente a jogar futebol? Eu acho que eu não volto mais não, viu? Que eu gostei tanto dessa vida que eu vou mudar de ramo. Vou ficar aqui no campo, vou comprar uma fazendinha. Ah, é? Que beleza. Você vai criar o quê? Gado? Galinha? Não, eu vou criar é caso, rapaz. Porque nisso eu bato um bolão. Que disposição, hein? Como já é tradicional nos festivais de Woodstock, a pouca vergonha e a sacanagem comeram soltas. Tinha muita gente sem sutiã, sem roupa e até este sujeito aí, sem bunda. Tribunal Caceta e Planeta Eleitoral. Meu nome se chama Coronel Mamede, sou militar reformado, sou candidato a deputado... ...e anexar a Colômbia, porque o Brasil precisa de uma saída para o Oceano Pacífico. O seu voto é uma arma, mas a minha bazuca é muito melhor. Meu nome é Zé do Desmanche. Se eu posso transformar um Fusca num bugre, imagino o que eu poderia fazer com Brasília. Para um país sucateado, só mesmo um candidato que gosta de ferro velho. Zé do Desmanche, eu roubo, mas disfarço. Meu nome é José Incorpóreo dos Anjos, o popular ectoplasma da pavuna. Eu morri, mas a minha alma continuará a minha luta. Se você não votar em mim, eu prometo que vou pegar no seu pé de noite. Gente que rala. Nicodemo Furlatti, filho de imigrantes japoneses, dava duro na sua pequena fábrica de cerveja que mantinha no banheiro de sua casa. No começo foi muito difícil. Eu até pedi empréstimo no banco, mas eles disseram que eu ia gastar tudo em cachaça. E não era cachaça, era cerveja. A cerveja do seu Nicodemo era muito boa e começou a fazer sucesso. Só tinha um problema. Como ele não tinha dinheiro para comprar as garrafas, os fregueses eram obrigados a ir até a fábrica do seu Nicodemo para tomar a cerveja com canudinho. O pessoal gostaram tanto da minha cervejinha que eu ampliei o negócio, fiz o puxado lá em casa e mandei colocar logo 8 banheiras. Veio a guerra das cervejas e tudo aquilo que o seu Nicodemo levou anos para construir foi rapidamente destruído em 5 minutos. Naquela hora eu pensei que estava tudo terminado para mim. Aí eu falei para minha mulher: enquanto Deus me der força e tiver pinguço nesse mundo, nós não vai morrer de fome. Mas o seu Nicodemo era danado. Deu uma virada no seu negócio lançando a primeira cerveja em lata para quem quer parar de beber. A grande sacada é que as latas não tinham tampa e os bebuns não conseguiam mais encher a cara. Agora eu tô pensando em ampliar os negócios. Vou lançar esse cigarro com filtro nas duas pontas, para quem quer parar de fumar. Vou lançar também este modelo de geladeira blindada, para quem quer parar de comer. A festa da democracia é realmente emocionante. As pessoas fazem qualquer sacrifício para exercer o seu sagrado direito de votar. Estamos aqui embrenhados no meio da selva amazônica para conversar com o seu Januário. Seu Januário, é verdade que o senhor já saiu de casa para chegar a tempo no seu local de votação? É verdade, sim, senhor, que a minha casa é um pouco longe, não sabe? E o senhor vai de jegue até o seu local de votação? Não, eu vou de jegue só 1.500 quilômetros. Depois, 2.500 quilômetros depois, é canoa. Aí até chegar no posto do médico de Camaçari. Aí eu pego o helicóptero e vou até a Pedra da Estrela.
Aí de lá é só descer de asa delta, a gente já tá perto. Aí o senhor vai a pé pra sua zona eleitoral? Não, a pé não, eu vou de skate, que é mais radical, né? Que coisa bonita, quanto esforço em prol da democracia. E o senhor já tem candidato, seu Januário? Já tenho, sim, senhor, tá até com o santinho dele aqui, um rapaz novo aí que tá, é Getúlio Vargas. É sangue novo na política, né? Tem que renovar isso. Mas, seu Januário, Getúlio Vargas foi candidato há mais de 40 anos atrás. Pois é, foi quando eu saí de casa pra votar, ué. Marcelo Madureira, aqui da Selva Amazônica, direto pro plantão da eleição. Grande enigma do universo. O tempo passa, mas o conjunto inglês Os The Beatles possui até hoje uma imensa legião de fãs. Mas um dos maiores enigmas da humanidade, que até hoje intriga cientistas do mundo inteiro, é: por que os The Beatles eram quatro? Por que os The Beatles eram quatro? Pouca gente sabe, mas no início, em Liverpool, os The Beatles eram 38. Mas com o tempo, alguns integrantes do grupo partiram para outras experiências. Cinco ex-The Beatles tentaram a veterinária. Yeah, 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 yeah. 17 ex-integrantes do famoso quarteto trocaram a vida artística pelo movimento sindical. Os Beatles, unidos, jamais serão vencidos. The Beatles, unidos, jamais serão vencidos. Um deles virou explorador solitário e entrou para a história como o primeiro Beatle a pisar no Polo Norte. Yeah, yeah, yeah. 14 Beatles conseguiram se eleger deputado federal por Alagoas. Passei a noite procurando tu, procurando tu, procurando tu. Yeah, yeah. Por isso os The Beatles eram quatro, porque se eles fossem três, seriam o Leandro e Leonardo. Mas o Leandro e Leonardo não é uma dupla? Pois é, este é mais um grande enigma do universo. Grandes pensamentos de Caceta e Planeta. Educação dos filhos. Nunca bata no seu filho gay. Ele pode ficar todo roxo. E roxo é cor de boiola. Uma das questões mais sérias da sociedade brasileira é o preconceito. A discriminação contra as minorias vem atingindo índices cada vez mais alarmantes. Nossos repórteres foram fundo, no bom sentido, claro, e entraram na pele de uma das minorias mais sofridas para traçar um retrato dramático do dia a dia dessa categoria tão esquecida pelas autoridades. Os gorilas. A dura vida dos gorilas. Para começar essa matéria ousada e audaciosa, nosso repórter Marcelo Madureira vai se travestir de gorila e sair caminhando pelas ruas da cidade com uma microcâmera escondida. Bom, tá tudo pronto, só falta esconder a microcâmera, né? Eu já escondi a microcâmera. Já escondeu? Já escondi. Aonde? Não vou dizer, rapaz. Fala aí, na boa. Não vou dizer, rapaz, isso é coisa minha. E é o cara aí. Bom, a primeira coisa que a gente sente quando sai na rua na pele de um gorila é um calor desgraçado. Logo depois, o que chama atenção é a reação preconceituosa das pessoas que nos olham como se nós não fôssemos seres humanos. Mas o preconceito é o de menos. O pior é a falta de respeito. Pô, tira a mão daí, pô. Só porque eu sou gorila? Mas nem tudo é discriminação na vida de um gorila. Estranhamente, quando eu entrei num ônibus, as pessoas gentilmente se levantaram. Agora, vestido de gorila, eu vou tentar entrar nesta boate que é uma das mais fechadas e exclusivas do Rio de Janeiro. Vamos ver se o porteiro vai com a minha cara e me bota pra dentro. No bom sentido, é claro. Por favor. Obrigado. Tá pensando que vai aonde? Ué, eu vou entrar. Mas o senhor não pode entrar, não. Como é que eu não vou entrar? Só porque eu sou gorila? Eu vi entrar um veado, vi entrar uma piranha, vi entrar um leão de chácara. Eu não vou entrar por quê? Só porque eu sou gorila? É, mas o veado, a piranha e o leão de chácara estavam usando sapato. O senhor tá de tênis. Vem cá, e se eu te der uma cervejinha? Ah, bom. Tudo bem.
Vê se não enche muito a cara, né? Porque depois você fica aí pagando mico, é fogo. Vai, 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 vai. Isso prova que só mesmo a corrupção é capaz de acabar com o preconceito. Se um gorila classe média já sofre, imaginem a terrível situação dos gorilas menos favorecidos, que são obrigados a vender o seu corpo para levar um por fora, quer dizer, um por dentro. Uhul, gostoso! E aí, boneca? Que eu me amarro em mulher peluda. R$100. R$100? Pô, mina, quebra o meu galho. Quem quebra galho é macaco pesado. Eu sou gorila, pô. Discriminados, injustiçados, sacaneados, reduzidos a subnitrato de pó de nada na escala social, os gorilas são obrigados a se candidatar a um cargo público para tentar defender os interesses de sua categoria. Vote em mim! Vote em mim! Fui o primeiro lugar no jardim zoológico! Fui o primeiro lugar no vestibular para a escola de circo! Sou formado em bananalogia! Meu nome é Gorila. Gorila também é gente. Vote em mim pra presidente. Gorila também é gente. Vote nele pra presidente. Você não acha que é melhor votar no gorila? Porque o gorila não precisa ser preso. Não tem que ter CPI pra prender o gorila. Porque o gorila já mora na jaula, certo? Certo. O que você pediria pra um presidente, gorila? Que plantasse muita banana por aí. Vai subir banana pra todo mundo. Mais moleza pro povo. Mais moleza que você dá pra mulher não tem, rapaz. Vamos dar uma banana para os outros candidatos. Vamos dar uma banana aí. Aqui, ó. A campanha foi um sucesso e o gorila foi eleito com mais de 200 mil votos. Tempos depois, uma CPI descobriu que o macacão estava metendo a mão na cumbuca e ele foi caçado, juntamente com outros animais como o leão do imposto de renda e uma ex-ministra da economia. Tribunal Caceta e Planeta Eleitoral. Não desperdice o seu voto votando num maluco qualquer. Vote em quem tem experiência. Vote em Napoleão, ex-Jesus Cristo, ex-Nero, ex-Michael Jackson. O governo está falido porque não sabe rasgar corretamente o seu dinheiro. Homem político é tudo igual, mulher política é tudo vagabunda. Vote travesti, vote em mim. Shirley Valesca, recuse imitações. Shirley Valesca, a verdadeira dubladora da Liza Minnelli. Para transformar o Brasil, vote transformista. Arrasei, hein? Se você é um zero à esquerda, chegou a sua vez. Vote em José Mané, o popular Zé Mané. Perdi 458 vezes na loto. Fui reprovado 7 vezes no vestibular. Ex-reserva do terceiro goleiro do Bangu. Meu pão sempre cai com o lado da manteiga pra baixo. Mesmo assim, acredito num Brasil melhor. Você aí, vote em mim. Bunda mole, vote em bunda mole. Os grandes pensamentos de Caceta e Planeta. Ecologia. Em rio que tem piranha, jacaré usa camisinha. Caceta e Planeta Pictures apresenta... Morra, que a perícia vem aí. Ao contrário do que dizem, o Rio de Janeiro é uma cidade pacífica e pacata. Todo dia de manhã, o carioca sai tranquilamente para pegar no batente. Aí, galera, hoje vai dar uma maior praia, hein? Que tal a gente matar o trabalho? É isso aí. Vambora. Que isso, meu irmão? Esse negócio de violência no Rio... É bala que ninguém bota na tua cabeça. Como toda metrópole, o Rio sofre com um problema de estacionamento. Mas, felizmente, existem os flanelinhas que tomam conta dos carros numa boa. Sexta-feira, como é de lei, o carioca sai mais cedo do trabalho para tomar umas cervejas. Ai, meu irmão, eu vou roubar esse carro aqui. Que é isso, cara? Esse carro já é seu. Tu tá maluco, é? Ah, não interessa, não. Eu vou roubar assim mesmo, que é pra não perder o hábito. Eu fiquei de estuprar minha mina hoje. E olha ela ali, ó. Vem cá, minha filha, que eu vou te mostrar uma coisa. Larga ela! Eu ia sequestrar ela primeiro! O problema do Rio é que as mulheres... são muito disputadas.
Eu vou te apresentar a minha mãe. Ela dá o maior caldo, hein? É. Olá, rapazes. Desculpem eu estar assim meio à vontade. É que uns ladrões amigos meus passaram aqui e roubaram a minha roupa. O carioca é tão cordial e boa praça que as pessoas disputam para ver quem vai ajudar os cegos a atravessarem a rua. Eu sou cego. Faça carteira e me ajuda a atravessar a rua. É melhor não discutir. O cara é cego, mas tem boa pontaria. Me larguem, seus canalhas. Aí, chefe, essa mulher tá fazendo uma pesquisa sobre violência no Rio. Violência no Rio? O que é isso? Depois que eu assaltar, violentar, chacinar e cortar você em pedacinhos, eu respondo a sua pesquisa. Gente, o programa acabou. Agora é só mês que vem. Valeu mesmo, hein? Tchau. Aí, galera, o melhor do programa vem agora. Até o camarim pra vê-la tirar a roupa. Garantiram que ela tá sem nada por baixo. Fala, entrou no camarim. É agora, minha gente. Não falei que ela tava sem nada por baixo? Boa noite. Thank you.